expectativa, né? Pra mim foi um pitaco, a cara de Deus, tudo nas 3 dias. Ótimo. Tá tudo muito legal, tá gostando mesmo da experiência. Legal, ainda tem que ninguém obrigado a participar, não é mesmo? Mas vamos lá, a história é o seguinte. Hoje, pra descobrir quais dois estão na Berlim, nós vamos ter uma prova que vai precisar de persuasão. O que é persuasão, participante Gabi? Persuasão é você convencer as pessoas. Você convence? Muito bem, Gabi? Então, vamos lá. Qual vai ser a prova? A prova vai ser o seguinte. Tá vendo o pessoal aqui da plateia? Certo. Pessoal da plateia, um aviso. Toda apresentação e toda prova, eles não sabem o que é. Toda vez é uma coisa diferente. Então, hoje, a prova de vocês é ir até a plateia, capturar uma pessoa e abraçá-la aqui no palco. Os dois últimos a não conseguirem abraçar ninguém estão na nossa prova da Berlinda. Tudo bem? Então, em 10, 9, 8... Aposentado e pensionista do INSS. Tá precisando de dinheiro? Corre agora para uma de nossos credenciados e agências Desk Cap Seguros e faça o seu plano, opa, de fidelização Desk Cap Seguros. Quer gastar um dinheiro? Quer reformar a casa? Trocar o carro? Fazer uma transformação? Mudar de vida? Chega de sofrer com apenas uma moeda no bolso? Corre agora para uma agência Desk Cap Seguros e faça um plano. Você, aposentado e pensionista, não precisa comprovar renda nem nada. Chegou, pediu, toma. Desk Cap Seguros. Vai ser feliz. Vamos gastar dinheiro. Vamos viver. Oh.
TV, aqui na sua televisão, acompanhando mais esse clássico, Arnaldo Cesária Leve, esse clássico entre Bota Juniors e Internacional, eu, Fernando Gavião do Bueno. Minha amiga Arnaldo, nesse clássico, Arnaldo, o que você espera desse jogo, Arnaldo Cesária Leve? É sério, vai ser um jogo. Vai ser o máximo com ele, com meu, meu, essa é estranha. Está começando agora o nosso jornal virtual. O jornal cheio de dúvidas.
Morava em Araraquara, Luciana Ribeiro, de 37 anos, foi brutalmente agredida por três homens. Infelizmente, uma delas era o seu tio de 40 anos e os outros dois menores de idade, amigos da família. Luciana está internada no UTI, mas não corre risco de morte. Será acompanhada por psicólogos. A violência contra a mulher geralmente ocorre, segundo apontou pesquisa, após o agressor ter ingerido grande quantidade de bebida alcoólica. Vamos com o nosso repórter investigativo Paulo, que está localizado em algum lugar e irá colher a opinião de populares sobre o assunto. É com você, Paulo. Obrigada, Adélia. Eu tô aqui no Teatro do SESI e eu vou colher algumas informações, eu sou repórter investigativo e vou saber mais um pouco sobre esse assunto de violência. Eu vou conversar aqui com ela que já tá me olhando, eu já tô olhando pra ela. Não adianta afastar o olho, que eu já olhei pra você. Qual é o seu nome? Carolina. Carolina, posso te chamar de KK? Então tá. KK, KK, me fale uma coisa, você sabe o que aconteceu no último sábado, KK? Onde você estava no último sábado, às 20 horas, KK? Na sua casa, KK, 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 não me venha com essa... KK, o que você faz? Onde você é? Ah, você mora ali perto do Regina? Não. Não? Tem certeza, KK? O que você faz em Birigui? Estudo. E se eu te dissesse... KK, Carolina, que um assassinato aconteceu no último sábado e a mulher foi morta por uma régua em seu pescoço, KK! Acontece. Qual é o seu signo, KK? Libra. Libra. Ficamos por aqui. Muito obrigado, Paulo. Carolina, KK. Vamos para a nossa... Peraí um pouquinho que a gente vai recuperar o sinal, caiu o sinal aqui, não sei o que aconteceu. Eu falei pra você pedir demissão, seu ser insignificante! Moço, o senhor não pode estar aqui não, nós estamos gravando... Cala a boca, mulher, que vai fazer com você! Eu falei pra você, Luiz, cala a boca que eu tô falando! Se acalma, cala a boca! Cala a boca! Você conhece? Ele é meu marido! Eu falei pra você, cala a boca, mulher! Luiz, cala a boca! Vamos lá?
Dona de casa, eu vou ensinar você.